Okay, am I live? I think so. So, hello my friends! Good evening, how are y'all doing? Today, we're gonna talk about the present perfect. I know that a lot of you struggle with that tense, so I decided to record this live to help you with that, ok? Então, na live de hoje, eu vou te ensinar. Eu sei que muitos de vocês têm dificuldade com esse bendito desse present perfect. Então, esse vídeo aqui, eu tenho certeza que vai ajudar vocês. Vocês não vão ter mais problemas com essa tense, com essa estrutura gramatical que muita gente fica, meu Deus, eu nunca vou conseguir entender. Depois da aula de hoje, after this class, I'm sure that you're gonna be able to use it, okay? It's a little complicated because we don't have anything like this in Portuguese. It's a totally different structure, ou seja, uma estrutura diferente, e por isso vai levar um pouco mais de tempo aqui pra eu explicar. Mas bora lá pro conteúdo, direto ao ponto. Você tá se perguntando se eu tô ao vivo? Se você está aqui, I'm not live, okay? I recorded it during my afternoon, durante a minha tarde eu gravei isso aqui, mas fica tranquilo que só pelo conteúdo você vai aprender muita coisa, ok? So stay here and let's go. Então aqui ó, present perfect na prática. Então ó, vou tentar ser brief, I'll try to be brief here, vou tentar ser direto ao ponto, sem enrolação, e bora aprender de vez. So, o que é o present perfect? So, how can we define the present perfect? We can define the present perfect as a structure, ou seja, é uma estrutura muito diferente de inglês, não existe em português. Pode ser utilizada em situações diferentes, mas principalmente para falar sobre ações. About actions that happened in the past, but that have consequences in the present. Ou seja, sobre ações que aconteceram no passado, mas de alguma maneira têm consequências. Consequências no presente. So, how can we define the present perfect? So, we can define it as a structure that is very different than Portuguese, and it can be used in different situations, but one of the situations that you can use it is when you have an action that happened in the past that has any kind of consequence in the present. Então, essa é uma das situações que você pode utilizar o present perfect. Mas, na maioria das vezes, é uma coisa que aconteceu no passado e, meu, tem uma consequência no presente, tem um efeito presente. Aí muita gente me pergunta, cara, por que é tão difícil? Why is it so difficult to understand? Porque, justamente, não temos essa estrutura no português. Muita gente, vou até colocar, muita gente tenta ficar traduzindo, entendendo somente pelas palavras da estrutura. E isso nunca dá certo. Então não adianta você querer traduzir ali o have, o verbo, porque, meu, realmente é uma estrutura que a gente não tem no português e você tem que entender o conceito por trás dela primeiro. Ok? A gente vai analisar várias das situações em que o present perfect é utilizado e principalmente as diferenças entre o present perfect and the simple past. Ok? A lot of people confuse it. When do I use the simple past? When do I use the present perfect? That's what I'm going to talk about today. Ok? So, let's continue, let's move on here. E em quais situações utilizá-lo? Então, aqui a gente vai ver todas as situações e eu vou dar exemplos para vocês. Fechou? Então, a primeira situação aqui, ó, é o que eu falei. É uma ação que se iniciou no passado e que continua no presente. Então, se eu te falar, por exemplo, oh, they have lived in the same house since I met them. They have lived in the same house since I met them. Porque esse have aqui, relaxa, que ele faz parte da estrutura, tá? Esse have, ele não tem tradução, tá? Ele não significa ter. Ele não tem tradução, mas ele vai estar sempre presente na estrutura. So, they have lived in the same house since I met them. Ou seja, iniciou no passado. Ou seja, eles moram na mesma casa desde que eu os conheci. Ou seja, essa ação continua no presente. So, it happens. It's a fact. Eles continuam na mesma casa. Então, uma das situações de uso do present perfect é essa aqui, uma ação que se iniciou no passado e ainda está no presente. Ela não acabou. So, they have lived in the same house since I met them. Ok? For example,
I can say she has studied English since we were kids. So she has, ó, tá vendo have? Nesse caso has porque é a terceira pessoa, né? She has studied English since we were kids. Ou seja, peraí, deixa eu espirrar. Sure! Okay, I'm better. She has studied English since we were kids. Ou seja, meu, ela estuda inglês desde que a gente é criança. Ou seja, isso não significa que ela parou de estudar. Ela continua estudando, ok? Então aqui, ó, eles vivem na mesma casa desde que eu os conheci. Aqui, ó, ela estuda inglês desde que éramos crianças. Então tá vendo aqui, ó, isso quer dizer que a ação continua no presente. It's not over, ok? Ou seja, não está, ela não acabou. It's not over. So one of the situations that we can use the present perfect is exactly to talk about it. To talk about situations that happened in a period of time in the past, but it hasn't finished. Ou seja, não terminou ainda. Ok? So this is the first situation. Relaxa. Primeiro eu vou te explicar cada uma das situações. Depois eu vou te explicar a estrutura. Depois eu vou te explicar a diferença entre present perfect e simple past. E pra finalizar, a gente vai ver uma situação aí utilizando o present perfect na prática. Ok? So we're gonna put it into practice. So let's go for the second situation that are, I don't know, 6 or 7 situations, I think. But take a look. This is a very particular detail about the present perfect. Um detalhe bem particular ali. Sempre que você vê essa palavrinha aqui, ó, just, com present perfect, a gente tá falando sobre uma ação que acabou de acontecer. Aconteceu recentemente, um período, meu, muito pouco tempo atrás. Mas a gente não chega a falar quando, tá? Isso é um detalhe do present perfect. A gente nunca fala quando, por exemplo, last week, last month, 5 minutes ago. Quando você precisa disso, a gente vai falar mais pra frente. Quando você quer falar quando aconteceu, quando você quer dar a ênfase da sua frase em quando aconteceu, nos detalhes em si, você vai utilizar o simple past. Quando você... Peraí que enrolou a língua. Quando você quer só expressar o que aconteceu, present perfect. Nesse caso aqui, sempre lembra. Quando você usa o just, é porque a ação ocorreu muito tempo atrás. A short time ago. For example, when I say, I have just arrived in California. Ou seja, eu acabei de chegar na Califórnia. I have just arrived in California. Can you see? Eu acabei de chegar na Califórnia. Por exemplo, eu posso falar também, she has just bought a new car. She has just bought a new car. Ou seja, ela acabou de comprar um carro novo. Another example, my parents have just moved for a new house. Ou seja, meus pais, parents, não é parentes, tá? Isso aí é um falso cognato. Meus pais acabaram de se mudar para uma casa nova. So, they have just moved for a new house. So, take a look. We always use just. Sempre que você utilizar o just com o present perfect, quer dizer que a ação acabou de ocorrer. E para de ficar tentando traduzir, tá? Fica lá. Just não é apenas. Meu, esquece isso. Só lembra. Quando eu vejo just ali com a estrutura do present perfect, quer dizer que a ação ocorreu pouco tempo atrás, recentemente. It happened recently. Okay, so we have talked about 2 situations that we use the present perfect. Let's go for the third one. I'm trying to be brief here. Okay, tô tentando ser o mais breve possível. Então aqui, ó, terceira situação. É o que eu falei no começo. Quando eu falo, por exemplo, I have broken my leg, meu, eu quebrei minha perna. Eu não falo quando eu quebrei, eu só tô querendo dizer que, meu, isso aconteceu, I've broken my leg. E aqui, ó, que nem eu tinha falado, meu, isso afeta o meu presente. It affects the present moment. For example, now I can't work, I can't exercise, I can't do anything. So, it happened in the past, but I've been going through a lot of consequences. Ou seja, eu tô passando por várias consequências. Nesse caso, present perfect again. Então aqui, ó, tá vendo que os verbos, esses verbos aqui, it's not the verb in the simple past. Não é o verbo do simple past. É o verbo do past participle. É aquela terceira coluna lá que vocês talvez já saibam, beleza? Mas isso aí vocês vão pegando com prática. Uma outra dica que eu vou dar pra vocês aqui. If you need to memorize something, don't memorize it like trying to memorize it with lists.
Não tenta decorar por meio de lista. Pega, conforme você vai estudando, conforme você vai vindo um verbo aqui, um verbo ali, um verbo aqui, um verbo ali, você vai adicionando eles aí no seu caderno, no seu Anki ou em alguma plataforma que você usa, que naturalmente você vai expandindo o seu vocabulary, ok? So, let me come back here, I'm here again, I'll give you other examples, por exemplo. I've lost... Ó, outra coisa aqui que eu já vou explicar, tá vendo aqui, ó? Quando a gente tá escrevendo, ok, I have broken. Mas geralmente, when we are speaking, quando a gente tá falando, a gente não vai falar I have, a gente fala I've. So, I've lost my car keys. And now, I can go to work. Ou seja, olha a consequência. Eu não consigo ir pro trabalho. Eu perdi as chaves do meu carro. So, there is a consequence. Ok, ó. So, I've lost. Outro exemplo. She has missed her flight. Ou seja, she has missed, ou seja, ela perdeu seu voo. So she has missed her flight. So she won't be able to see her family. Ou seja, ela não vai conseguir ver a família dela. So that's a consequence. É uma consequência que aconteceu devido à primeira ação. Okay? So that's the third situation that we use the present perfect when we are talking about something that will have a consequence, that has a consequence in the present, ok? E bora, peraí, passou uma moto aqui, tudo bem. E é o que eu falei aqui, ó, o terceiro é bem fácil, tá acabando já, pessoal. Eu sei que é bastante coisa, mas relaxa. Então, ó, que nem eu falei no simple, vou até colocar aqui já, ó. Já vou mudar aqui, vou colocar essa parte aqui, ó. Qual a diferença que a gente já mata essa aqui de vez? Fechou? Então aqui, ó. Quando a gente não fala o tempo, ou seja, quando a gente tá usando o present perfect, a ênfase não tá em quanto. Deixa eu colocar meu óculos aqui. Ó, meu óculos está quebrado. It's broken, so probably if it falls, it's not my fault. Ok? I'm gonna try to use it. Ei, peraí. Estão conseguindo ver? Perfeito. Então, ó. Decorem o seguinte, quando a gente não quer falar quando a ação ocorreu, a gente só quer expressar, passar a ideia do que aconteceu, a gente vai usar o present perfect. Ou seja, aqui ó, a ênfase na ação realizada e não no tempo. Por exemplo, I've been to Rio. Eu já estive no Rio, não importa quando. Um outro exemplo, I've lived in San Diego. Eu morei em San Diego, não importa quando. I've made new friends. Eu fiz novos amigos. She has moved to Toronto. Ela se mudou para Toronto. Ou seja, a ênfase está na ação, no que aconteceu e não no tempo. Então, muita gente me pergunta, what's the difference between the present perfect and the simple past? Então, geralmente, no simple past, a gente vai falar, a gente vai expressar a ação que ocorreu no passado, quando ela ocorreu e detalhes sobre ela. Por exemplo, eu posso falar, I went to the supermarket last week because I had to buy food for my house, tá vendo? Eu tô dando detalhes, eu tô falando sobre o que ocorreu, quando ocorreu, por que ocorreu. Um outro exemplo, I traveled to Cuiabá last month because I wanted to see my family, tá vendo? Ó, last month, mês passado, aqui ó, last week, eu tô falando quando, eu tô falando aqui ó, because, o porquê. Então, quando a gente tá dando detalhes sobre o que ocorreu, quando ocorreu, a gente vai usar o simple present. Agora, quando a gente só quer expressar aí a ação que ocorreu, não dando detalhes e nem falando quando aconteceu, vamos... We are gonna use the present perfect, ok? Present perfect, muita gente acha que é presente, present, né? Mas, na maioria das vezes, a gente está falando de uma ação que ocorreu no passado. It happened in the past, ok? So, don't confuse it. Só porque tem um present aí no meio, você acha que é presente, mas não é presente, ok? Ou seja, é
É uma ação que ocorreu no passado, mas de alguma forma ela te afeta no presente, ok? A gente não tem isso no português, por isso muita gente fica confusa ou confuso com isso. Mas bora lá, a gente tem mais duas situações aqui, ó, que são muito parecidas. Então, ó, para pergunta, ou seja, quando você quer perguntar para alguém, porque a gente também pode utilizar o present perfect para falar sobre, para perguntar se alguém já fez algo alguma vez na vida. Por exemplo, Have you eaten pokeballs? Ou seja, você já comeu poke, aquela comida havaiana, Hawaiian food? So have you eaten? Tá vendo esse eaten? Ó, é o verbo na terceira coluna, no past participle. So have you eaten pokeballs? Ou seja, eu vou responder, sim, eu já comi. So yes, I have. Se eu não comi, no, I haven't. Ok? Have you ever visited São Paulo? Você já visitou São Paulo? No, I haven't. Se não, no, I haven't. Or se sim, yes, I have. Entendeu? Você não vai falar quando, você só fala. O foco tá sempre na ação. Outro exemplo. Have you ever gone on an exchange? Você já fez um intercâmbio? No, I haven't gone on an exchange yet. Ó, eu vou te explicar aqui uma palavra. É muito utilizada com o present perfect, que é esse yet aqui, ó. Quando você quer falar, por exemplo, meu, eu não fiz algo ainda. So, I haven't gone on an exchange yet. Tá vendo esse yet? Isso significa ainda. Agora, se eu te perguntar, por exemplo, Have you already skydived? Cara do pão tá passando. Vocês estão estudando cara do pão? Ok, no worry. Don't worry about it. Have you... Estão ouvindo? I think so. Have you ever skydived? If you don't know what skydive means, I'm going to give you one example. So take a look. This is something that I want to do this year. Okay, so skydive. Skydive. Okay, so this is the question. Take a look. Have you ever skydived? Have you already? Aqui, outra palavra. Você já? Então esse already, ó, vou colocar aqui, ó. Already. Já. Yet, ainda. Okay, so have you already skydived? Yes, I've already skydived. Or no, I haven't skydived yet. Ainda não. So I haven't skydived yet. E already, eu já pulei de paraquedas. Ok? Então essas palavrinhas, already e yet, elas são muito utilizadas com o present perfect. E o just também. O just, ele não tem uma tradução específica, mas sempre lembra que é aqui igual o number two, que ele tá falando sobre uma ação que foi concluída recentemente, que aconteceu pouco tempo atrás. I have just arrived in California. She has just bought a new car. My parents have just moved for a new house. Ok? Very nice. Relaxa que depois vai ter o material. Vou mandar esse material. Vou deixar aqui o link para vocês acessarem o grupo do Telegram que já tá lá para vocês revisarem depois. Fechou? Ó, tá bom. E por último aqui, number six, para falar sobre coisas que você nunca fez. Ou seja, a gente pode utilizar aqui, ó. Tem duas formas de você, por exemplo, você vai falar, você pode utilizar o never, né? Por exemplo, I've never skydived. Ou senão, você pode falar, I haven't skydived. Então, ó, você pode utilizar uma frase negativa, tá vendo? I haven't skydived. Ou você pode deixar aqui o have na afirmativa e incluir um never. Então você tem duas opções aqui, ó. Por exemplo, You haven't visited me yet. Tá vendo aqui, ó? You haven't visited me yet. Você ainda, ou ainda aqui, ó. You haven't visited me yet. Ou seja, você pode falar, You've never visited me. You've never visited me. Ou você usa o never, ou você coloca o have na negativa. Então você pode utilizar para falar sobre coisas que alguém ou você nunca fez, o never ou haven't. I've never skydived, or I haven't skydived. You've never visited me, or you haven't visited me yet. Another example. She's never. Ó, aqui, ó, tá vendo? Muita gente acha que isso aqui é só o verbo to be, parece o she is, né? Mas muitas vezes isso aqui, dependendo da estrutura, pode ser o she has, é uma abreviação para she has, ok? So she's never, for example, gone out with a guy. Ela nunca saiu com um cara. So, ou senão, she hasn't gone out with a guy. Então, she hasn't or
Peraí. She hasn't or o never. Você escolhe. Isso aqui são frases na negativa utilizando o present perfect. Aí você deve estar se perguntando, mas como eu vou saber os verbos? How am I gonna learn the verbs? So take a look. Aqui os verbos eles vão estar nessa lista aqui, ó. Mas eu não recomendo você usar essa lista. Só vou te mostrar qual é ela, tá? Past participle verbs. Take a look. So, these are the verbs. Take a look. Tá vendo essa coisa chata aqui, ó? Eu não recomendo você usá-la. Ó, tá vendo todos esses verbos? Peraí, deixa eu abrir aqui. Open in a new tab. Uma nova aba. Tá vendo que tá tudo em inglês, né? O meu aqui. Exemplo para vocês fazerem o mesmo. Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui a gente tem sempre três colunas. The first one, it's the base form, ou seja, é os verbos no presente, in the present tense. Here, in the past tense form, ou seja, quando a gente está utilizando o simple past, é essa coluna que a gente utiliza. Agora, no present perfect, já é essa coluna aqui, ó. Tá vendo? Com os verbos regulares, the regular verbs, aqui a gente está falando de regular verbs. A maioria deles, vocês vão ver que é a mesma coisa que o simple past não vai mudar nada. Então, ó, aqui, por exemplo, o verbo open. Se eu quero utilizar o present perfect, eu vou falar, por exemplo, eu abri, sei lá, eu abri a porta. So, I have opened the door. Eu amei ela por 5 anos. So, I've loved her for 5 years. Então, não muda nada, porque esses são os verbos regulares. Quando chega nos verbos irregulares, deixa eu ver se eles estão aqui. Não est aqui, ó. Ah, não. Ou estão, não sei. Tá vendo que tem vários? Por isso que eu não recomendo, é muita coisa, seu cérebro não dá conta. Por isso que é importante você ir memorizando naturalmente, tá? Aqui, ó, deixa eu abrir esse aqui que eu acho que vai estar melhor. Aqui, ó, esses verbos aqui já são irregulares, tá vendo? Então aqui, ó, eles mudam, por exemplo, aqui, ó. The verb become, que é se tornar, né? In the past, became. And in the past participle, become. Here, let me see another one. Break. In the simple past, broke. Here, broken. Que nem esse exemplo que eu dei aqui, ó. I have broken my leg. Que é o primeiro aqui, né? Eu acho. Eu falei aqui, ó. I have broken my leg. Então, esse verbo aqui tá na terceira coluna. No past participle, ok? Então, é isso aí, galera. Agora, ó. Let me explain to you how to use it in real life, ok? Como que realmente utilizar ele? Como é a sua estrutura? Pera aí, deixa eu colocar isso aqui para cima. Ó, que vai acontecer? Here, eu vou te explicar um pouco de gramática, porque, meu, eu sempre falo assim, você não deve focar em gramática, tipo, com foco excessivo. Eu só vou te ensinar aqui como montar uma frase com o present perfect e depois a gente vê na prática, porque é assim que você aprende. Não é estudando, I have, aqui é just. Meu, é vendo e se envolvendo com a língua e estando exposto à língua, é assim que você aprende, fechou? Então aqui, ó, como que vai funcionar? Você vai colocar the first thing, the pronoun we use have or has and the verb in the past participle. Participle. Tá vendo como é chato isso aqui? Participle. Participle. Peraí que eu. Meio louco hoje. Por exemplo, aqui, ó. Pronome. For example, I have bought. Aí você fala aqui o complemento, né? A new car. She. Aí aqui, ó. Quando é she, he ou it, já fica has. She has moved São Paulo. Então tá vendo? Esse have ele vai estar tá sempre presente na estrutura. O have ou has. O pronome e o verbo no past participle. E depois o complemento. Mas lembre-se, você nunca vai falar aqui, ó, last week. Você nunca vai falar quando. Isso aqui, quando tem o quando, você vai utilizar o simple past, ok? Basicamente a estrutura é essa. Mas vamos ver na prática aqui, porque eu não gosto de ficar explicando gramática. Eu gosto de mostrar para você na prática com exemplos reais, porque aí você vai aprender mais do que se eu ficasse aqui só no grammar, grammar, grammar. Fechou? So, let's come here, the next one, putting it into practice. So now I have two paragraphs here, and there are a lot of examples using the present perfect, but each one is a little bit different. Cada um pouco diferente, eu vou explicar quais são as diferenças, fechou?
So the first one here. I've lived in São Paulo since 2005. Então, ó, I've lived in São Paulo. I've lived. Não é I have lived. Tem aquela diferença entre inglês escrito e falado. O inglês escrito, você pode ver I have lived. Quando você está falando, I've lived. I've lived. I've lived. I have lived in São Paulo. I've lived in São Paulo since 2005. Aqui, eu moro em São Paulo desde 2005. Eu tô falando de uma ação que começou no passado, mas eu ainda estou aqui, ok? Aqui, my family lives in Cuiabá and they've just bought a new house there. So, take a look. Aqui a gente tá utilizando aquele just. Quando a gente usa o just com o present perfect, quer dizer que algo acabou de acontecer. Aconteceu pouco tempo atrás. So, they've just bought a new house there. Eles acabaram de comprar uma nova casa lá. They've just bought a new house there, ok? So, I'm planning to move as soon as possible because I want to live with them, ok? Ou seja, eu estou aqui, ó, não tem nada a ver. Aqui eu tô falando do presente já, no present continuous. I'm planning to move. Você não lembra move? Aqui, ó, vou colocar as novas expressões aqui embaixo pra vocês, tá? Move. Se mudar. I want to move from São Paulo. Aqui, ó, as soon as possible. Mais breve possível. For example, I'll move as soon as possible. Tá vendo esse as soon as possible? Because I want to live with them. I want to live with them. I want to live with them. Esse I wanna é a contrasted form de want to. Ou seja, quando você tá escrevendo, você fala I want to. Forma contraída fica I wanna. I wanna go with you, por exemplo. I wanna go with you. Eu quero ir com você. I wanna go with you. Beleza? I wanna live with them. Eu quero morar com eles, né? Aí aqui, ó. I've lost my passport, so I'm not able to travel for at least 3 months. So, take a look. So, I've lost my passport, so I'm not able to travel for at least 3 months. Então, aqui, ó, eu tô falando, eu perdi o meu passaporte. Então, aqui, eu tenho, uma consequência, não tem? Eu não posso viajar por 3 meses. Então, quando a gente tem uma ação que começou no passado, ou seja, aconteceu, it happened in the past, but there is a consequence, tem uma consequência, present perfect, fechou? Aqui, ó, I'd. Ó, uma coisa pra vocês aqui. Quando a gente tem essa abreviação, I'd, ela pode significar I would, que nem nesse exemplo, I would like to visit. Ou ela também pode significar I had, depende do contexto. Se eu falar, por exemplo, I'd move... Não, deixa eu criar outro exemplo aqui, ó. I'd washed the dishes when you arrived. Aqui eu tô utilizando past perfect. Isso aqui é outra coisa, mas lembra... Dependendo do contexto, I'd, pode ser I would ou I had, fechou? Então aqui, ó, I'd like, ou seja, eu gostaria, né? I'd like, deixa eu até colocar aqui, ó, eu gostaria. I'd like to visit my family, but they're gonna have to come to SP first. They're gonna have to come to São Paulo first, unfortunately. Ou seja, eu gostaria de visitar minha família, mas, meu, eles vão precisar vir pra São Paulo primeiro, infelizmente, ok? Então, tá vendo isso aqui, ó? Vou te explicar uma coisa que é em relação à pronúncia. Deixa o present perfect de lado agora, que é a relação entre essas três palavras aqui, ó. There, e a outra é there. Ou seja, a pronúncia das três é basicamente a mesma. Mas, o que vai diferenciar? Por exemplo, eu vou falar there. Como que você vai falar? Como que você vai perceber qual é a diferença entre um e outro? Depende do contexto, fechou? Se eu falar pra você, por exemplo, take a look... another example. I will go there. Ou seja, eu vou ir lá. I will go there. For example, they're my friends. Aqui, eles são... Their house is awesome. A casa deles é bacana. É tipo top, maravilhosa. Their house is awesome. Então a pronúncia entre essas três palavrinhas aqui é a mesma, ó. There, de lá, de ali, de there, de abreviação do verbo to be, que é they are, e there, de deles ou delas, fechou? Então a gente tem três sentidos para três palavras que têm a mesma pronúncia, fechou? Esse é o present perfect. I hope I have helped you, ok? Aqui eu abordei quase todos os sentidos em que essa estrutura é utilizada. Mas basicamente, this is the present perfect. Let me come back here. Let me
take off my glasses. It's not difficult, but you've got to practice, okay? So this is not something that you will learn in one day or in one week. You will learn the theory here, but now you've got to go there and put it into practice. Ou seja, não adianta só você assistir essa aula, você aprendeu ali todos os sentidos e, meu, parou. O que eu recomendo você fazer agora? Eu recomendo você fazer o quê? Baixe o material, depois revê todos os sentidos, tenta criar um exemplo para cada um, depois vai lá, revê os exemplos constantemente durante a semana, cria novos exemplos, começa a tentar utilizar ele quando você vai falar. Outra coisa que você pode fazer, tenta, meu, prestar atenção, você tá assistindo uma série, você tá ouvindo um podcast, tenta prestar atenção em quando as pessoas estão utilizando o present perfect, porque é só com a exposição, só é quando você realmente vai lá e se expõe à língua que você vai conseguir aprendê-lo de forma realmente eficiente, tá? Muita gente não entende por quê, porque a pessoa só vê a teoria, só fica tentando entender, mas não pratica, mas não se expõe. O segredo é para você aprender uma língua é constância, ou seja, você tá ali todos os dias em contato com a língua, seja ouvindo, lendo, vendo alguma coisa, e prática, ou seja, você ir lá e tentar reproduzir. It's normal to make mistakes in the beginning. I made a lot of mistakes and I still make a lot of mistakes. No passado, no presente, eu cometo erro e é normal. O importante é que você está em um processo constante de evolução. Então vai lá agora, revisa tudo, cria seus exemplos, revisa seus exemplos, tenta praticar e, por último, realmente se expõe ao idioma every freaking day, beleza? Então essa aula de hoje deu 30 minutinhos, espero que você tenha gostado, espero que eu tenha explicado de uma maneira muito rápida, intuitiva e eficiente o present perfect. That's it. Ó, deixa seu like aqui nesse vídeo se você curtiu essa live, mesmo se você não estava ao vivo, se está assistindo depois aí, dá o seu like, deixa seu comentário, me fala o que você achou, que é muito importante. Às vezes eu tô gravando aqui sozinho, às vezes nem tem ninguém, então quando você comenta, quando você dá seu like, isso me ajuda muito, isso me motiva pra continuar fazendo as lives aqui semanalmente, fechou? Então se você não tiver no canal do Telegram, só clicar lá que você vai ter acesso ao material. E, meu, já me segue no Instagram e se inscreve aqui, se inscreve no sininho, porque toda semana eu faço live aqui pra te ajudar com o seu inglês e bora destravar. Good? So that's it for today and see you on the next one.